Boa tarde a todos, sejam muito bem-vindos para mais uma conversa, para mais uma palestra pública do CEAC, do Centro Espírita Amor e Caridade. Gostaríamos de começar pedindo à espiritualidade amiga a permissão do irmão Jacó, mentor desta casa, que possa, através dos nossos melhores pensamentos, das nossas melhores vibrações, darmos início a mais esse estudo. Permaneça conosco, Senhor Jesus, hoje e sempre. O meu nome é Marlon e eu faço parte da MEAC, da Mocidade Espírita Amor e Caridade, aqui do nosso SEAC. A conversa de hoje que eu escolhi é uma reflexão sobre a parábola dos talentos. Essa parábola, essa história que Jesus conta e está registrada no Evangelho de Mateus, no capítulo 25. Essa parábola, como tantas outras, que possui um valor e uma riqueza de interpretação que nós vamos conseguir apenas tocar em alguns aspectos dessa parábola, dessa mensagem que Jesus gostaria de passar. Pois bem, o que é uma parábola? A parábola vem de uma palavra grega que significa parabole, que é uma história, uma narração. Então, uma parábola é uma história cujos personagens são seres humanos e possuem um valor moral. Portanto, não é uma fábula. E é importante também destacarmos que o porquê Jesus contava parábolas. É como se a luz da parábola fosse a luz da lua. É uma luz refletida para que a verdade divina não ofusque o crente, aquele que está aprendendo. Porque Jesus não veio violar as consciências. Ele sabia que cada um estava em um grau evolutivo. Cada um possuía uma inteligência específica, uma capacidade emocional para compreender as verdades eternas. A verdade é fruto do tempo, é fruto da história. Então, Jesus conta histórias, conta diversas parábolas, para que cada um, aos poucos, possa interpretar, compreender no seu nível evolutivo. Então, se nós voltássemos aqui, daqui a 2.000 anos, lendo a mesma parábola, poderíamos ter outras compreensões, outras dimensões dessa história. Mas a parábola aqui escolhida, então, é a parábola dos talentos. E a parábola dos talentos vem nos dizer que não basta termos esperança. A esperança, esse sentimento no coração, é algo muito importante, principalmente nos dias em que vivemos. Mas não basta esperarmos, é preciso agir, precisamos gerar frutos aonde fomos plantados. Então, essa história, né, nós veremos na boca do Senhor dessa história, do personagem principal, as palavras de Jesus, palavras de consolo que nos confortam, mas também palavras duras de advertência, mas sempre apontando para o futuro, sempre apontando uma melhora para aqueles que estão lendo. Então, passamos agora à leitura desta parábola, que, como disse, está no Evangelho de Mateus, no capítulo 25, itens de 14 a 30. Jesus dizia sobre o reino do céu. E ele dizia: porque este reino
será também como um homem que, partindo para fora da sua terra, chamou os seus servos e entregou-lhes os seus bens. E a um deu 5 talentos, a outro 2 talentos e a outro apenas 1 talento. A cada um segundo a sua capacidade, e ausentou-se logo para longe. E tendo ele partido, o que recebera 5 talentos, negociou com eles e ganhou outros 5 talentos. Da mesma forma, o que recebera 2, ganhou também outros 2 talentos. Mas o que recebera apenas 1, foi e enterrou-lhe no chão, e escondeu o dinheiro do seu senhor. E muito tempo depois, veio o senhor daqueles servos e ajustou contas com ele. Então aproximou-se o que recebera 5 talentos e trouxe-lhe outros 5 talentos, dizendo: Senhor, entregaste-me 5 talentos, eis aqui outros 5 que ganhei com eles. E chegando também o que tinha recebido 2 talentos, disse: Senhor, entregaste-me 2 talentos. Eis aqui outros 2 que ganhei. Mas chegando também o que recebera 1 talento, disse: Senhor, soube que és um homem duro, que ceifas onde não semeaste e ajuntas onde não espalhaste. E temendo, fui e escondi na terra o teu talento. Aqui tens o que é teu. Respondendo, porém, o seu senhor disse-lhe: Servo mau e preguiçoso, sabes que ceifo onde não semeei e ajunto onde não espalhei. Por isso, te cumpria dar o meu dinheiro aos banqueiros, e quando eu viesse, receberia o meu com juros. Tirai-lhe, pois, o talento e dai-o ao que tem os 10 talentos, porque a qualquer que tiver será dado, e terá em abundância, mas ao que não tiver, até o que tem lhe será tirado. Lançai, pois, servo inútil nas trevas exteriores, ali haverá pranto e ranger de dentes. Palavras duras, mas importantes para a nossa reflexão. A primeira lição que nós podemos retirar desta parábola é compreender o que é um talento. Às vezes, nós pensamos que o talento é uma moeda, como se o primeiro tivesse recebido 5 moedas, o segundo 2 moedas, e aquele terceiro servo apenas 1 moedinha. E não é bem isso. O talento, naquela época, era uma medida de peso. Portanto, 1 quilo de talento, 1 talento, melhor dizendo, significava 30 quilos de prata. Então, o primeiro servo recebeu 150 quilos de prata. O segundo recebeu 60 quilos. E aquele terceiro servo, que recebera apenas 1 talento, recebeu 30 quilos de prata. Então, ele recebeu uma pequena fortuna. Não era pouco dinheiro. Era uma quantidade tão grande que, para um homem daquela época, conseguir apenas 1 talento, esses 30 quilos de prata, era necessário uma vida inteira de trabalho. Portanto, nós podemos olhar para os nossos talentos, para os nossos recursos, e acharmos que é pouco. E, portanto, não vou utilizá-los, não vou colocar em ação, porque acho que não sou capaz. Mas este talento que nós temos, ou alguns talentos que pensávamos que era pequeno, insignificante, possui um peso, um valor enorme, e podemos sim colocá-los em prática. Então, já que compreendemos o contexto histórico
que Jesus contava essa história, o que era um talento, nós podemos agora fazer uma interpretação para os nossos dias. O que significaria esses talentos? Os talentos são empréstimos que Deus nos concede para uma encarnação. E todos nós que nascemos no mundo temos talentos. Alguns pequenos, outros grandes, mas todos nós temos talentos e podemos, através desses recursos, fazer o bem, colocar em prática, em ação. Alguns nascem com o talento da fortuna, do dinheiro. Quanto bem podemos fazer com o dinheiro? Outros nascem com o talento da inteligência. Quantas coisas podemos criar para o bem comum usando a nossa inteligência? Outros nascem com o talento da cultura, da arte, cantam, escrevem, pintam maravilhosamente bem e podem muito bem embelezar a vida. Outros nascem com o talento da saúde. E o que adianta ter o talento do dinheiro ou da inteligência se não tivermos o talento da saúde? E este talento da saúde, portanto a saúde física do nosso corpo, deve ser empregado, deve ser utilizado para o bem do outro, através da caridade. Por exemplo, as nossas mãos, nós podemos destruir, machucar, mas também podemos, com as nossas mãos, ajudar o outro a construir. Portanto, esses talentos, esses recursos, eles podem tanto servir para o bem, como servir para o mal. Há o talento, por exemplo, da mediunidade. Todos esses são recursos que nós podemos empregar para o mal ou para o bem. E há uma diferença importante entre talento e virtude. As virtudes são conquistas do espírito que nós adquirimos utilizando esses talentos, esses recursos, durante várias encarnações. Nós então conseguimos construir as virtudes. As virtudes, sim, pertencem ao espírito. É uma propriedade, porque foi uma construção. Os talentos não. Os talentos são temporários. São empréstimos. Portanto, todos nós somos beneficiários da concessão divina. Nos beneficiamos dessa concessão que Deus nos empresta. Os talentos, portanto, eles são dados por um determinado tempo. Existe um prazo de validade. Nós não sabemos quando receberemos esses talentos. Pode acontecer. E também não sabemos quando esse talento será retirado de nós. Às vezes nós temos um talento da fala, da habilidade, e uma gripe ou qualquer outra circunstância da vida retira esse talento de nós. Temos que estar atento. E podemos ver que existe um exemplo muito bom que ilustra isso, de que os talentos são recursos, são empréstimos e são temporários. Este exemplo está no livro Nosso Lar, com André Luiz. André Luiz, já no plano espiritual, achava que ainda possuía alguns talentos. Mas estes talentos que ele tinha na Terra, não mais pertencia a ele. Ele, por exemplo, queria trabalhar como médico no Nosso Lar, porque ele achava que ele ainda era médico, mas era um título que ele perdeu quando desencarnou. Então ele queria um consultório no plano espiritual, mas ele cai em si e pede qualquer serviço. Clarencio, então, diz que ele iniciaria limpando o ambulatório.
E ele inicia então limpando o chão do hospital da colônia. Ele então vai percebendo, aos poucos, de que esses talentos, esses recursos que uma vez ele utilizou na terra, não mais pertencia a ele. Ele não era mais médico. Ele percebe que os seus patrimônios, os seus bens, permaneceram na terra. E percebe também que perdeu até aquilo que ele achava que era dele, que é o seu corpo. Nós achamos que o nosso corpo nos pertence, mas até mesmo esta estrutura, este corpo, é um talento que Deus nos concedeu para uma encarnação. E ele então diz que precisa visitar a sua esposa que está na terra. Quando ele recebe a permissão para visitá-la no Rio de Janeiro, aqui na Terra, ele se assusta. Quando ele entra em sua casa, ele percebe que tinha outro em seu lugar. A sua esposa estava com outro homem. A vida havia prosseguido o seu curso. Ele então percebe que até os laços de afeto são concessões que Deus nos dá temporariamente. As pessoas que amamos, as pessoas que estão ao nosso lado, são temporárias, são concessões, são talentos que Deus nos emprestou para estar ao nosso lado, para nos ajudar nesta encarnação por um determinado tempo. Depois, elas seguirão o seu caminho, porque Deus é o Senhor dos destinos. Ele pode mandar esta pessoa que está ao seu lado para o outro lado da vida. Então, os nossos filhos não são nossos. A nossa esposa, a pessoa que está ao nosso lado, não nos pertence. São talentos, são concessões que Deus nos emprestou para crescermos, para multiplicar os frutos por um determinado tempo. Então podemos e devemos sim utilizar esses recursos ou essas pessoas para aprender e para fazer o bem. Ele então percebe que aquele homem que estava ali com a sua esposa era quem mantinha a casa, era quem cuidava agora do seu lar. E uma das frases mais lindas, quando ele cai em si, uma das frases mais lindas do livro Nosso Lar, é quando André Luiz percebe então e diz: será que ele não é meu irmão na casa de meu pai? E ele tem essa compreensão, né, da família universal. E ele percebe que a vida ali teria que continuar, né? E ele já estava em outro plano, com outras necessidades. E portanto, nós não somos os proprietários dos talentos. Nós só administramos uma pequena parcela reduzida desses talentos. Deus é a fonte e o dono de todos os talentos. É muito bonito isso, né? Porque nos dá a importância do tempo, de utilizarmos estes recursos da melhor forma possível. Mas há uma lição que eu gostaria de apresentar para vocês, que Emmanuel apresenta em um dos seus textos, com o título O Talento Esquecido. Há um talento que todos nós possuímos e que muitas vezes esquecemos. Passo agora à leitura desse texto de Emmanuel, que ele diz: no mercado da vida, observamos os talentos da providência divina, fulgurando na experiência humana, dentro das mais variadas expressões, talentos da riqueza material, da intelectualidade brilhante, da beleza física, dos sonhos juvenis, dos louros mundanos, do brilho social e doméstico, do poder e da popularidade. Que coisa linda que Emmanuel está nos dizendo, portanto, que há esses talentos, o talento da beleza,
o talento do poder ou da popularidade, como nós vamos lidar com estes talentos quando cair em nossas mãos? Como, por exemplo, o talento do poder. Emmanuel continua: alinham-se a eles a maneira de joias grandes e pequenas, agradáveis e preciosas, estabelecendo concorrência avançada entre aqueles que as procuram. Há, porém, um talento de luz acessível a todos. É o talento da oportunidade. Brilha entre ricos e pobres, cultos e incultos, e aparece em toda parte. Salienta-se em todos os ângulos da luta, destaca-se em todos os climas e sugere engrandecimento em todos os lugares. Este talento da oportunidade, sempre valioso e sempre o mesmo, na corrente viva e incessante das horas. Com as horas, os santos construíram a santidade e os sábios amealharam a sabedoria. Portanto, Emmanuel está nos dizendo que existe este talento esquecido, o talento da oportunidade, o talento do tempo, que nós podemos empregá-lo de forma correta, fazendo o bem e a caridade. Emmanuel prossegue: é com o talento esquecido das horas que edificaremos o nosso caminho no rumo da espiritualidade superior, na aplicação silenciosa com o Mestre, que, atendendo compassivamente à necessidade de todos os aprendizes, prometeu, com amor, não somente demorar-se conosco até o fim dos séculos terrestres, mas também asseverou, com justiça, que receberemos individualmente na vida de acordo com as nossas próprias obras. Muito bonito, não é? Então, meus amigos, juntemos os nossos talentos e caminhemos em direção de nós mesmos, do esforço pessoal, para que quando o Senhor da vinha retorne, encontre a obra acabada. Nós não somos coisas, é importante dizer, nós somos árvores, e como árvores precisamos dar bons frutos. Então, muita paz, que o Senhor abençoe a todos e tenham todos uma excelente semana. Olá, meus amigos, minhas amigas, que bom poder estar mais uma vez me dirigindo a vocês. Eu espero sinceramente que todos estejam bem, muito bem. E para o nosso encontro se transcorrer da melhor maneira possível, nós vamos já pedindo a proteção do mais alto, o amparo do nosso Pai, o amparo do nosso irmão maior, Jesus, para que tudo transcorra da melhor maneira possível, que nós consigamos transmitir a mensagem, que ela seja bem entendida e por todos nós muito bem aproveitada. Que assim seja. O meu nome é Márcia e hoje, devido ao fato de nós estarmos próximos ao Natal, um mês praticamente, nós vamos falar de Jesus, a grande figura desse final do ano, a grande figura do Natal, né? Então nós vamos falar um comentário sobre o nascimento de Jesus. E nós não temos nenhuma dúvida quanto ao nascimento de Jesus. Essa dúvida não nos resta, né? Sabemos que ele existiu porque tem muitas evidências históricas e o mundo espiritual também assim nos afirma. Mas permanecem, né, muitas dúvidas sobre local, sobre data desse nascimento, sobre as circunstâncias que envolveram esse nascimento tão importante. Então nós não temos dúvidas quanto ao nascimento, mas com relação aos fatos da época, nós temos sim algumas dúvidas. Será que foi dessa maneira? Será que foi nessa data? E nós vamos fazer um relato para que a gente possa ficar com um pouco mais de conhecimento sobre esse momento tão importante para a nossa humanidade.
Herculano Pires, ele nos afirma que os evangelhos, eles foram escritos numa época meio que mitológica, né? Uma época meio romanceada, e que é necessário, para que a gente entenda esse evangelho, é necessário despir o texto do mito, né? Mas nenhum dos ingredientes sobrenaturais, nenhum dos ingredientes meio que fantasiosos, se nós podemos chamar assim, ele aumenta ou diminui a beleza desse ato de nascer, de ter vindo aqui para o nosso planeta um missionário, um espírito de alta, altíssima estirpe como Jesus, não é? Então esses detalhes não desmerecem esse nascimento tão importante. E Lucas, um dos evangelistas, ele inicia o relato do nascimento de Jesus dizendo que Augusto César, um imperador romano daquela época, ele decretou um recenseamento lá na Palestina sob orientação de Quirino, que era então o governador da Síria, né? E o principal objetivo desse recenseamento, logicamente, era fiscal, não é? Roma, a grande senhora daquela época, que dominava o mundo naquela época, ela desejava saber quantos potenciais pagadores de impostos sustentavam a riqueza, a boa vida daquela aristocracia romana. Por isso foi decretado esse recenseamento. Quantos somos, para ver quanto podemos arrecadar, não é? E os judeus, então, eles deveriam ser recenseados na sua cidade de origem. Olha que interessante. O que provocou um grande movimento nas estradas e nas cidades. Eles tiveram que se locomover para participar desse recenseamento. E José, pai de Jesus, né, que morava com Maria, mãe de Jesus, lá em Nazaré, ele era natural de Belém. Então, pelo fato de ter sido decretado esse recenseamento, cada um ter que se recensear na cidade de origem, José teve que voltar para Belém, não é? Então, ele viu-se na contingência de uma viagem que demandava cerca de uns 5 dias. Vamos lembrar, né? Nós não estamos na época atual que tudo é mais rápido. Lá eles se locomoviam a pé, em lombo de burro, então, e as estradas não tinham nenhum preparo. Então, era bem difícil essa locomoção, né? Então, para ir até Belém demorava mais ou menos uns 5 dias. Eles foram, José e Maria foram até Belém para esse recenseamento. Chegando lá, ele não encontrou acomodação para ele e para a esposa. Tudo estava lotado, todo mundo estava se movimentando por causa desse recenseamento. Então eles se acomodaram num estábulo, provavelmente na periferia daquela aldeia, daquela cidade, né? E a tradição fixou o lugar como sendo uma gruta. E Lucas, o evangelista, ele continua no seu relato, nos dizendo que o casal, então, naquela gruta ou naquele estábulo, teve o filho primogênito e o enfaixou e o deitou em uma manjedoura. Um relato bem simples de Lucas quanto ao nascimento de Jesus, né? E envolver a criança em faixas era costume daquela época e tinha por objetivo não apenas aquecer aquele recém-nascido, né? Mas também limitar, sim, os seus movimentos de braços e pernas. Eles acreditavam que, através desse enfaixamento, eles iam garantir braços e pernas mais fortes e sem problemas, né? E segundo Torres Pastorinho, ser enfaixado simbolicamente corresponde à colocação do ser na matéria, ou seja, à encarnação, não é? Nós nos revestimos dessa matéria, nos enfaixamos, segundo Torres Pastorinho. E nesse meio tempo, pastores que cuidavam dos seus rebanhos ali pelos arredores de Belém, eles foram visitados por um anjo e avisados de que um emissário divino, aguardado com uma grande expectativa pelo povo judeu, finalmente chegaram, né? E haveriam de encontrá-lo numa manjedoura envolto em panos. Uma situação bem simples. Então nós temos assim, nesse breve relato de Lucas, o nascimento de Jesus.
comemorado festivamente no dia 25 de dezembro, que nós estamos nos aproximando dessa data, né? É a data magna do cristianismo, né? Para todos os cristãos é a data mais importante, o acontecimento mais marcante da história cristã. E do Natal, que significa nascimento, há um clima de esperança, um clima de fraternidade entre os povos. Nós percebemos que muda o clima, nós ficamos mais amáveis, mais receptivos, nós queremos fazer alguma coisa melhor, queremos melhorar, não é? Então há esse clima de esperança, de fraternidade entre todos os povos, especialmente os povos cristãos. Jesus parece, sim, mais próximo dos homens nessa época, mas o correto seria dizer que nós que nos aproximamos mais dele, porque nós nos abrimos mais para os outros, então nós estamos agindo como Jesus, nós estamos mais próximos, nos aproximando dele, porque Jesus nunca esteve longe de nós, sempre esteve nos apoiando, nós é que esquecemos, relegamos, não é? Então a narrativa do evangelista Lucas, ela é muito bonita, ela é muito poética, né? Mas como salienta o Herculano Pires, nós temos que despir o texto da simbologia, da mitologia, pois há elementos na narração que não condizem com os fatos. E ele começa logo em se tratando do recenseamento. Nos parece muito estranho que os habitantes da Palestina, era perto de 1 milhão de judeus, era gente, muita gente, não 1 milhão de judeus, se submetessem ao censo na sua cidade de origem, na cidade do seu nascimento. Por que não na localidade onde residiam? Não seria mais lógico? É uma pergunta que nós deixamos, né? Cada um, aonde estivesse, responderia esse censo, não haveria nenhum tipo de prejuízo. E muitos afirmam que Jesus nasceu em Nazaré, outros em Belém. E Hermínio Miranda, no livro Cristianismo, A Mensagem Esquecida, esse livro é muito bom, ele cita Nazaré como cidade do nascimento de Jesus. Mas isso não tem relevância, não é muito importante. O que é importante? Aonde Jesus nasceu? Não, isso é um detalhe. O que é importante é o que Jesus nos trouxe desde o seu nascimento, toda a sua vida, o que ele deixou de exemplo, o que ele deixou de ensinamento. Jesus foi e é tão importante para a nossa história, para toda a humanidade, que a dividiu em duas épocas, antes e depois dele. O calendário passou a ser dividido, né? Nós temos o calendário, isso aconteceu no ano X antes de Cristo. E por outro lado, isso aconteceu, esse fato ocorreu no ano X depois de Cristo. Foi tão importante a vinda de Jesus Cristo até nós que dividiu o nosso calendário em dois, antes dele e após ele, né? Mas desconhece-se a data exata do nascimento de Jesus. Nós comemoramos no dia 25 de dezembro, mas nós não temos a certeza que foi essa a data real do nascimento de Jesus, né? Por quê? Lá no século IV, as autoridades religiosas, elas optaram por 25 de dezembro, porque essa data marcava o início das festas populares da primavera, que sucedia o inverno, não é? Então, essa data simbolizava a vida recomeçando. Depois do inverno vem a primavera, a estação florida, tudo se renova, não é? Então era a vida recomeçando simbolicamente, após a morte, simbolizada por aqueles meses frios, não é? Que a vegetação praticamente não existia. Então considerava-se o nascimento de Jesus o marco do renascimento espiritual da humanidade, nosso, né? Assim como o dia sucede à noite, e a vida sucede à morte, era natural. Então as dúvidas que envolvem o nascimento de Jesus, longe de tirarem o brilho, a beleza que estão lá nos evangelhos, elas apenas demonstram que nós não devemos nos deter em detalhes dispensáveis, né? Então detalhes dispensáveis, local,
aonde, né, a data exata, isso não é importante nós conhecermos. O importante é nós nos atermos à mensagem que foi deixada, à mensagem que foi trazida. Então, centralizemos nossa atenção no que há de relevante, no que há de importante no nascimento de Jesus, destacando principalmente o objetivo de sua missão. E Jesus veio ensinar como construir o reino de Deus. Ele veio até nós para nos ensinar como construir esse reino a partir daquele alicerce fundamental, que, ou seja, né, que é o amor a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a nós mesmos. Em todas as suas pregações, em todos os seus exemplos, essa verdade era incontestável. Jesus sempre reforçava: devemos amar a Deus sobre todas as coisas, ao Pai, ao Criador, não é? E ao próximo como nós amamos a nós mesmos, não é? Então, como espíritas e cristãos, nós devemos colocar esse nosso maior modelo moral na frente de tudo o mais. Sempre que estivermos em dúvida, vamos tomar alguma atitude, vamos lembrar como Jesus faria, o que Jesus diria, como Jesus agiria. Então, como espíritas, como cristãos, nós devemos colocar sim esse nosso maior exemplo de modelo moral na frente de tudo, estudando sempre as suas palavras, imitando sempre os seus exemplos, meditando sobre o seu projeto para a humanidade. Jesus trouxe e tinha um grande projeto para toda a humanidade. E lá no Evangelho segundo o Espiritismo, nós vamos encontrar que a autoridade de Jesus decorria da natureza excepcional de seu espírito e de sua missão divina. Então, tudo que Jesus fazia, tudo que Jesus dizia, vinha assim carregado de uma autoridade, ninguém conseguia contradizer, ninguém conseguia desdizer, não é? Tudo aquilo que Jesus falava e fazia, porque ele tinha uma autoridade moral muito grande, ele era um espírito sublimado, né? Tinha condições para vir até aqui e nos explicar da melhor maneira possível todas essas boas novas, esses novos ensinamentos, não é? Então ele tinha sim essa autoridade moral, porque seu espírito era um espírito de escola, já tinha alcançado uma evolução muito, muito grande, né? E Jesus também veio ensinar aos homens, a nós, que a verdadeira vida não está sobre a terra, nesse nosso momento, né? Mas lá no reino dos céus, no plano espiritual. Ele veio ensinar o caminho que para lá conduz. Ele não simplesmente falou que havia esse reino melhor e que nós poderíamos chegar lá, não. Ele veio falar desse reino, ele veio ensinar o caminho que para lá conduz e ele veio também nos alertar sobre os meios de nos reconciliarmos com Deus, né? Corrigirmos os nossos erros, corrigirmos os nossos equívocos, né? E também veio nos prevenir sobre a marcha das coisas futuras para o cumprimento dos destinos humanos. Tudo tinha um planejamento e nós tínhamos que nos ater a esse planejamento, não é? E Jesus, ele foi recebido aqui na Terra, segundo a tradição, nascendo na cidade de Belém, né? Outros dizem outro lugar, mas como eu falei, isso daí não tem importância, são meros detalhes, não é? Então, segundo a tradição, Jesus foi recebido na cidade de Belém numa humilde manjedoura. E ele teve como seu primeiro leito aquele comedouro dos animais, um lugar bem simples, sem nenhum tipo de luxo, sem nenhum tipo de conforto, né? Os seus visitantes, as testemunhas das suas primeiras horas no corpo físico, daquelas horas iniciais no corpo físico, esses visitantes, quem foram? Um humilde grupo de pastores de ovelhas, ninguém importante, ninguém de projeção, pastores de ovelhas, gente simples, né? Isto do lado do plano físico, aonde ele tinha acabado de chegar. Mas, todavia, no lado do mundo espiritual, ele foi homenageado por vozes sublimes, por vozes transcendentes, de espíritos sublimados, representantes desse mundo espiritual superior, que se fizeram ver e ouvir num dos mais belos fenômenos mediúnicos de todos os tempos.
Nós falamos em fenômeno mediúnico quando Jesus nasceu, né? Nem havia essa terminologia. Só mediunidade, fenômeno mediúnico, essa possibilidade de comunicação, toda essa nomenclatura, o Espiritismo trouxe para nós em 1850 e pouco, daí para frente, que nós fomos nos acostumando e aprendendo esses novos termos, não é? Mas olha, lá quando Jesus nasceu, nos seus primeiros momentos de vida nesse nosso planeta, olha, essas vozes desses amigos espirituais se fizeram ouvir num dos mais belos fenômenos mediúnicos de todos os tempos. As vozes desses amigos espirituais nos trouxeram um ensinamento que prevalece até os nossos dias. Quando Jesus nasceu, houve aquela manifestação desses espíritos nos dizendo: glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade. Isso foi ouvido, foi um fenômeno mediúnico. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens de boa vontade. Então esse ensinamento, embora não partindo de Jesus exatamente, pois ele era apenas um recém-nascido, indefeso, frágil, sem possibilidade ainda de se comunicar, né? E esse ensinamento foi o primeiro ensinamento cristão deixado aos homens, nos advertindo de que nós não devemos aguardar uma salvação milagrosa, uma coisa assim de um estalar de dedos, não. Mas que sem esforço e trabalho, jamais teremos paz. Então, glória a Deus nas alturas e paz aos homens de boa vontade. Mas nós precisamos ir atrás dessa paz, nós precisamos trabalhar para ela, nós precisamos nos esforçar para termos, conquistarmos essa paz e passarmos para outras pessoas. Então, tudo depende, nada vai acontecer milagrosamente, essa salvação milagrosa, não. Tudo vai depender do nosso esforço e do nosso trabalho. Assessorado por bons espíritos, não tenha dúvida. Assessorado por Jesus. Mas nosso esforço e nosso trabalho, nós temos, devemos fazer a nossa parte, né? Então, de um modo geral, Jesus trouxe à Terra uma mensagem de esclarecimento e de demonstração do seu amor por nós. Ele veio até aqui, não precisava disso. Por quê? Porque ele nos ama e ele quis demonstrar esse amor. Além de nos ensinar, ele quis servir, não é? E ele não precisava disso. Ele já estava em planos muito superiores, né? Então ele veio nos esclarecer e demonstrar todo o amor que ele tinha e que ele tem por nós. Ele renunciou por alguns anos, cerca dos 33 anos em que ele esteve aqui conosco, né? Então renunciou por alguns anos àquelas regiões sublimadas do mundo celestial, onde ele já estava, por conquista, por mérito próprio, ele já tinha alcançado essa evolução, né? Então ele renunciou por alguns anos a essas regiões sublimadas do mundo celestial para vir a esse planeta enfrentar a incompreensão de homens recalcitrantes. E ele enfrentou tanta incompreensão que ele acabou o quê? Crucificado. Uma mensagem tão bonita, tão verdadeira, mas uma parte não entendeu. Não entendeu e reagiu contra essa verdade tão bonita. E acabou com a crucificação de Jesus, não é? Não? E como nós estamos falando sobre o nascimento de Jesus, não é? Nessa época que eu falei que nós nos tornamos um pouco mais amáveis, porque nós nos lembramos, nós nos aproximamos de Jesus. Ele sempre esteve próximo de nós, mas nessa época nós lembramos mais dele, então nós nos aproximamos. E nós percebemos que nós ficamos mais, um termo que nós usamos, amolecidos, não é? Nós somos mais propensos a entender as pessoas, a ajudar as pessoas. Por quê? Esse amor, essa proximidade nossa com ele, faz com que a gente perceba esse amor e faz com que a gente seja estimulado a isso, a agir sempre assim. E daí, por que não
no mês de janeiro, no mês de fevereiro, no mês de julho, no mês de setembro. Por que no mês, só no mês de dezembro, que nós lembramos e nos tornamos um pouco mais maleáveis, um pouco mais amáveis, não é? Nós devemos fazer isso constantemente, né? Então, como nós estamos falando sobre o nascimento de Jesus, nós perguntamos se Jesus já nasceu para nós, se já nasceu em nossos corações. Porque nós falamos, comentamos, estudamos sobre Jesus, mas ele já nasceu para a gente? Nós aceitamos de uma maneira real, de uma maneira verdadeira e procuramos agir como ele, seguir os seus ensinamentos, né? Então, fica um pedido para todos nós, né? Vamos deixar Jesus nascer em nossos corações, vamos aproveitar essa época que nós estamos mais propensos, estamos mais próximos a ele. Deixemos Jesus nascer em nossos corações, como fez Maria Madalena, quando disse que Jesus nasceu para ela em Betânia, no momento em que a sua voz, tão cheia de pureza e de santidade, despertou nela, na Maria Madalena, a sensação de uma vida nova com a qual ela nunca sonhara. Maria Madalena tinha uma vida desregrada, ela se achava uma perdida, ela tinha até vergonha de procurar Jesus, mas ela ouviu falar de Jesus, ouviu algumas pregações dela, começou a ficar encantada. E um dia ela se dirigiu, ela criou coragem e se dirigiu, falou com Jesus. E só o fato dele ter respondido, conversado com ela, fez com que ela se modificasse totalmente. E a partir daquele dia, a partir daquela conversa, ela se tornou uma outra mulher. Ela redirecionou toda a sua vida, começou a ajudar as pessoas, começou a ajudar os leprosos, inclusive se contaminando com a lepra, falecendo dessa moléstia, mas dedicou a sua vida às pessoas para o bem, não é? Por quê? Esse contato com Jesus, ela conseguiu esse despertamento. Então, Jesus nasceu para Maria Madalena nesse momento. E quando Jesus nasceu para nós? Será que Jesus já nasceu para nós? Já nasceu em nossos corações, né? E deixemos também Jesus nascer em nossos corações, como fez Francisco de Assis, quando disse que Jesus nasceu para ele, num dia que ele estava lá na praça da cidade de Assis, e ele acabou entregando a sua bolsa, as suas roupas e até o seu nome para seguir Jesus, pois ele tinha a certeza, a partir daquele dia, ele teve essa certeza que somente ele, somente Jesus, era a fonte inesgotável de amor. Toda aquela vida que ele tinha também tido até aquela época, não ia levar a nada. Ele entendeu que Jesus era o amor e que ele tinha que agir como ele. Então Jesus nasceu para Francisco de Assis nesse momento. Na Praça de Assis ele teve esse despertamento, deixou tudo, roupa, riqueza, o patrimônio, aquela família de uma certa projeção a qual ele pertencia, para seguir Jesus, pois entendeu que ele é a fonte inesgotável de amor. Inesgotável, quanto mais eu faço as minhas doações, mais eu tenho para doar, né? Deixemos também Jesus nascer, então, em nossos corações, como nasceu para Paulo de Tarso, que na estrada de Damasco, quando ele foi envolvido por uma luz tão intensa que acabou deixando cego, ele pôde ver aquela figura nobre e serena e passou a enxergar um mundo novo. Então, nesse momento, como se fosse um choque, Jesus nasceu também para Paulo de Tarso, não é? E Jesus e Paulo de Tarso pergunta, né? Que queres que eu faça? E a partir desse momento, a partir desse dia, ele começa a estudar e começa a se dedicar às pessoas, tendo em vista tudo o que Jesus ensinou, o que Jesus deixou, né? E deixemos então Jesus nascer nos nossos corações. Será que ele já nasceu? Vamos parar, vamos pensar, não é? Deixemos Jesus nascer em nossos corações, como nasceu também para João Batista, no instante em que, chegando ao Rio Jordão, pediu que o batizasse. E ante a meiguice do seu olhar e a majestade daquela figura, ele pôde ouvir a mensagem do alto que dizia: este é o meu filho amado,
no qual eu pus a minha complacência. Então, deixemos também Jesus nascer e principalmente brilhar em nossos corações, hoje e sempre. Então, vamos deixar Jesus nascer, aproveitar esse momento, que ele nasça e que ele brilhe em nossos corações, hoje e para todo sempre. Obrigada pela atenção de vocês e até o nosso próximo encontro. Thank you.